Fala galera, beleza? Thiagão na área aqui, pessoal, para trazer mais um sensacional episódio do nosso querido modo carreira do FIFA 2019. Salve pessoal, logo de início, se você já puder deixar o gostei, vai me ajudar bastante. Deixa o like aí, se inscreva assim no canal e compartilha esse vídeo aqui com seus amigos. Tudo ok? Tudo jóia? Vamos lá então. Deixa o like, se inscreveu no canal se você ainda não foi inscrito. Compartilha o vídeo, vem com o Thiagão. Pessoal, aqui na janela, aqui nós estamos no calendário abril de 2020. Hoje nós jogaremos dois jogos, cara. Jogo contra o Fulha e o Southampton. Dois jogos, um fora e um em casa, contra duas equipes mais frágeis. Então, é um jogo pra nós sair com 4 pontos, empatar esse fora de casa com o time em reserva. E uma vitória no próximo, 35, 38 pontos em 34 jogos, ok? Eu acho que vai dar tudo certo e no final a gente não vai cair para a segunda divisão. E aí, neste episódio nós jogamos 2 partidas. No próximo episódio já jogaremos o jogo da Champions contra a Juventus do Cristiano Ronaldo e outros 3 jogos. Aí, qualquer coisa faça assim, 3 jogos já no próximo episódio para nós saber se nós estamos ou não estamos na final da UEFA Champions. E vai começar a grande partida. Seja muito bem-vindo pro jogo. Cara, vem curtir aqui com o Thiago. E seja bem-vindo. Fulha contra Card City. Bola em jogo, pessoal. O Card City hoje mais uma vez vem com o time reserva. Então não vai ser um jogo fácil. Hoje eu sei que vocês até ficam com raiva com isso. Thiagão podia fazer já um jogo de Champions. Mas hoje é sempre bom assim. Nós foca na Premier League hoje. No próximo nós já faz 3 e mata a Champions de vez. Impedimento aí já na jogada do Alá. Olha o Pato, vai botar pra correr o Alan Carvalho. Chance boa do Card City. Alan Carvalho tocou no meio pro Ganso. Agora é teu, Ganso. Pode comemorar. Cê chegou a sua hora, Ganso. Gol do Card City. Ganso. Comemora Paulo Henrique Ganso. O Card City abre o placar aqui contra o Fulham. Gol de Ganso aos 14 minutos. Olha a chance do Fulham. Bateu no Mangá. O Bravo sabe sair jogando ainda. Vem Peterson. O Card City sabe sobre... Um jogo hoje aqui contra o Fulham não é fácil, mas vai conseguindo fazer 3 pontos sensacionais, pessoal. Demais mesmo, de coração. Se essa vitória vier, cara, é estouro mesmo. Ganhar com o time em reserva novamente daria muito mais gás. E é um time que está na nossa frente, uma posição na nossa frente, com a mesma pontuação nossa. Neste momento, estamos ultrapassando o Fulha. Ganso pro Pato. Pato vai achar o Coentrão. Pato vai preferir de colocado. Golaço! Gol! Pato! Tá lá dentro, Alexandre Pato. Golaço do 9 do time do Card City. Que gol! Que gol do Pato! Card City 2, Fulham 0! Chance boa do Fulham! Gol do 10 do Fulham! Kainel, gol do 10 deles! O Ganso saiu mal aqui. Perdeu a bola e eles faz um gol, diminui o placar em 30 minutos. Já saíram 3 gols aqui. É um jogaço. Olha o Alan Carvalho, tocou pro Pato. Pegou o Fabrício.
Então vem com o maior perigo agora. Com o entrão do minuto, tocou pra trás, tocou pro Hernanes. Hernanes pro Peterson. Alan Carvalho cortou, virou, cortou de novo, bateu. Desvia no Franco. Vai ter bola lá na área. Alan Carvalho, Pato de cabeça não deu. Manga dominou ela, tocou pra trás pro Hernanes, o Profeta. Sobrou pro Ganso, Pato. Tocou pro Ganso de novo, o Ganso vai bater pro gol, não deu. Quem fizeram os gols da partida do time do Card City foi Ganso e Pato. Vem o Elbeck, perigoso, a chance boa do Fulham de empatar o jogo. Tocou pra trás pro Seri. Agora é momento já de se defender. Vem o Fulham novamente, vai botar na área. Manga. Pato vai sair no contra-ataque rapidíssimo com o Fábio Coentrão. Coentrão ganhou na saída rápida, virou no meio pro Pato. Pato vai tocar, tocou mal Alexandre Pato. Uma grande vitória nossa aqui na Premier League. Sensacional essa vitória, de verdade, velho. E vem aí o time do Fulham tentando de novo. A chegada é boa, vai botar lá na área. Agora é com tu, Manga. Agora é com tu, Manga. Vem eles aí, vai botar na área. Tirou mal. Hulk afasta. Coentrão chegou, cortou, partiu de cabeça, não deu. Alan Carvalho ganhou de cabeça. Gol! Peterson! Gol do Card City! Pra matar. Acabou. Ó, o Carvalho desvia. O Peterson chutou de qualquer jeito. Ela desvia, ela ia pra fora. O zagueiro bate no pé. Eu acho que vai valer um gol contra. Não sei porque o Peterson desviou, deu chute. Talvez vale pro Peterson. Ele comemorou, mas o gol foi contra, pessoal. O gol valeu como contra. E o Card City praticamente mata o jogo, fazendo 3-1. Opa! Welbeck! Gol do Fulham! Foi na falha do Hulk. Olha o que o Hulk fez. Ele dominou errado. Não pode, amigão. E aí? Aos 84 eles fazem mais um gol. Podem empatar ainda. Tem que ter cuidado. Por isso o passo vai pro Peterson. E acha um bom toque. Não deu. O Card City vai ganhar 3 pontos incríveis hoje aqui. Alan Carvalho vai tocar no meio. Tocou bem pro Peterson, virou pra trás, não deu. Vai apitar o juizão, Elbeck tenta dar um lançamento. Lindo lançamento do Elbeck. Manga chegou. Com vocês, o juiz apita o jogo. Vitória por 2-1, pessoal. 3-2, na verdade. Vitória sensacional, ganhamos mais 3 pontos e com isso praticamente nós não corremos muito mais perigo em cair para segunda divisão da Premier League. Então, vitória sensacional, cara, de 16º eu ainda falava, eu falei que não corria risco nós em 16º, nós vai para 14º e agora pegaremos o Southampton, outro time que está na nossa frente, dessa vez com um ponto a mais, então vocês preferem, então vocês sabem, velho. É uma coisa bacana. É um time que nós tava na nossa frente, o Fulham, e agora nós vamos pegar outro que estava na nossa frente, que está na nossa frente atualmente. Então é vitórias pra mim, ó, 37. É ganhar e ir pra 40 pontos. E aí matar de vez. É, vamos ler aqui o jornal. Embate desvantagem para o Card City contra a Juventus. Agora é desvantagem verdade assim. É desvantagem esse jogo. Não dá vantagem nenhum. Não há motivos para comemorar no Card City. O sonho de chegar à final da Champions League pode acabar no confronto desfavorável contra a Juventus na semifinal. Até o jornal está falando isso. O time de Card City terá que se esforçar muito para vencer. E a conclusão disso, tudo acontece no dia 5 de maio em Card City Stadium, lar do Card City. A nossa casa, né? É um orçamento que trouxe muito bacana para nós.
um dinheiro muito mais bacana por nós ter conseguido tanto dinheiro em chegar em uma semifinal de Champions League. Vamos ter que ir com o time reserva contra o Southampton. Nós foi agora contra o time reserva, vamos ter que ir de novo. Espero que o time reserva está preparado para mais um grande jogo aqui na Premier League. Tá bom? Porque não adianta, cara. Nós ir pegar um time titular agora para se fuder contra a Juventus. Não adianta mesmo. Time reserva, vamos pro jogo então, vamos pra guerra. Estamos em casa. Quem sabe acontece mais uma vitória e nós sobe mais um pouquinho na tabela. Vamos pro jogo, pessoal. Mais uma grande emoção aqui. Dessa vez em Cardiff City. Vamos enfrentar uma grande equipe como o Southampton. Bola valendo, velho. Seja muito bem-vindo a esse jogo. Time reserva novamente. Espero que o Pato e o Ganso estejam iluminados como estavam na última partida da nossa Premier League contra o Fulham. Hoje é contra o Southampton. E já para o Ganso, a bola ali, conseguiu o Hernanes. Bolão do Hernanes! Pegou a bola! Veio o Cardiff City com o Pato, passou bem pro Ganso, Ganso chegou, tocou pro Raus, Ganso virou, tocou bem pro Hernanes, Lemina tirou, vai ter cruzamento, o Cardiff City insiste, a chata velhinha com o Pato, golaço, Alexandre Pato, gol do Cardiff City! Ganso e Pato, os dois fazendo tabelinha, um bolão. É assim que eu gosto do Ganso, visão de jogo. Ele tem que ser o novo Iniesta, quando o Iniesta se aposentar. Um lindo toque do Ganso pro Pato. E o Pato faz o seu quinto gol na Premier League. Cardiff City 1, Southampton 0. Ganso leva a bola com liberdade. Já tem seu companheiro Pato. Dessa vez trocaram de função. O Ganso que avançou. Ele tocou pro Pato de novo. Pato pro Raus. Gol! Raus! Gol do Cardiff City! Capitão desse jogo, que moral ele tem. Agora quem tocou a bola foi o Pato. Um lindo chute do número 23, Raus. Um golaço. E ele faz o seu primeiro gol na Premier League. Ele é um bom meio campo com uma viral alta. Mas só que é estranho que ele não faz muito gol. Mesmo com a viral dele tão alta, ele colocou o Tardelli na reserva. Tardelli é a reserva dele. Mas tá aí, 2-0, vai acabar o primeiro tempo. E uma vitória, por enquanto, bem segura. Vai começar o segundo tempo, bola valendo, começa a emoção de mais um grande jogo aqui que está sendo na Premier League. Que fase, meus amigos. No último episódio ganhamos 3 jogos seguidos e hoje vamos ganhar mais 2. Com isso são 5 jogos sem perder, mas assim, não são 5 jogos sem perder. São 5 jogos sem perder com 5 vitórias consecutivas. Não é assim, nós estávamos 6 jogos sem perder, teve uma época aí. Foi tudo agora, depois do segundo semestre estamos perdendo poucas partidas. Mas desses 6 jogos foram 4 empates e 2 vitórias. Foram poucas vitórias. Ah, bateu na travessão, a travessão é também azul do Cardiff City. Tem que ter calma e segurar o mais possível aí de tempo para não levar nenhum golzinho até agora. Estamos com 2 gols na frente, bola boa, Vermaelen. Olha a chance boa, Coentrão tirou, Hernanes foi brincar atrás. Cláudio Bravo. Contra-ataque do Cardiff City. O Cardiff City vai vindo nessa, nos contra-ataques. O Pato para a bola. O Pato tá deitando. É ele o Ganso. É o Ganso e o Pato. Agora o Paulo Henrique Ganso. Não foi uma das melhores jogadas dele.
Toque bom, vem o seu Hampton agora pra diminuir o placar ainda aos 65 minutos. Vai botar na área, não botou. Manga! Botou lá no gol! Gol! Nossa, tá tirando, né? Gol do São Hampton! E a comemoração dele aí, eu não sei se foi pro Card City ou pra se manifestar de alguma forma. Ela desvia no Mangá, sobrou pro 11 deles, bateu praticamente no ângulo. O número 11 e faz o décimo gol dele nesta Premier League. Tá fazendo uma boa temporada esse atacante do São Hampton aí. Outro lançamento, olha o Southampton aí, vem com perigo, partiu, bateu! Selke! Gol! Selke! Gol do Southampton pra loucura dele, do treinador! Tava bom demais, pra ser verdade, ganhando jogos com time reserva e tudo mais. Selke empata a parada. Vamos lá, né? Mas tem liberdade. Saiu bem, como ele sabe sair jogando. Hernanes vai passar pro Pato. Pato cortou, partiu, bateu, Pato! Na trave, Pato! Por pouco, o Pato não mata. Chegou bem o Peterson. Agora é com o Ganso. Ganso cortou. Cortou de novo o Ganso. Vai bater pro golaço! Gol! Ganso! Gol no último segundo! Gol dos Blues! Gol do Card City! Isso que é emoção, cara. Paulo Henrique Ganso, os dois jogos com duas vitórias. E ambas as vitórias por 3-2. E ambas as vitórias com gols de Pato e Ganso, cara. Quem diria que com time reserva nós sairia com 9 pontos, pessoal. Foi quase a metade da pontuação que nós fizemos nesse campeonato. Foram 9 pontos em 3 jogos com o time reserva. Manchester United, agora contra o Southampton e o Fulham. 3 aqui, 3 jogos, 3 vitórias com o time totalmente reserva. Agora o próximo jogo, que vai ser no próximo episódio, vai ser contra a Juventus. Mais um grande elenco. Mas pra não perder o costume, vamos entrar aqui na Premier League pra ver se nós subimos. Nós estávamos em 14º, subimos para 13º, ainda não estamos no meio da tabela, mas já estamos com 34 jogos, 10 vitórias, 10 empates, 14 derrotas, 35 gols marcados, 38 gols marcados, 49 sofridos, 40 pontos em 34 jogos, 35, faltam 4 jogos e 5 pontos para nós não correr risco nenhum de cair para a segunda divisão. Mas eu acho que não tem mais como. O time que está está caindo tem 30 pontos. São 10 pontos atrás do Card City. Então praticamente estamos muito bem. Ultrapassamos todas as expectativas. Ultrapassamos o Southampton, Fulham. Sensacional, cara. De verdade. Então... agora é esperar o próximo episódio. Eu tenho certeza que você deixou o seu like aí, velho. De verdade. Se inscreve no canal. O like é de graça. Também se inscrever é de graça se você caiu aqui de paraquedas. Compartilhar o vídeo com seus amigos. Thiago tá fazendo história. Mas não só eu. Eu e você. Card City e Juventus. Esse é o confronto marcado para as semifinais da UEFA Champions League. Beleza? Valeu, um forte abraço, estamos juntos e até a próxima guerra.